Eu sou luz, consciência, amor universal, imutável e eterno, aquele que sempre é. Eu sou luz, consciência, amor universal, imutável e eterno, aquele que sempre é. Eu sou luz, consciência, amor universal, imutável e eterno, aquele que sempre é. Eu sou luz, consciência, amor universal, imutável e eterno, aquele que sempre é. Eu sou luz, consciência, amor universal, imutável e eterno, aquele que sempre é. Eu sou luz, consciência, amor universal, imutável e eterno, aquele que sempre é. Eu sou luz, consciência, amor universal, imutável e eterno, aquele que sempre é. Eu sou luz, consciência, amor universal, imutável e eterno, aquele que sempre é. Eu sou luz, consciência, amor universal, imutável e eterno, aquele que sempre é. Eu sou luz, consciência, amor universal, imutável e eterno, aquele que sempre é. Eu sou luz, consciência, amor universal, imutável e eterno, aquele que sempre é. Eu sou luz, consciência, amor universal, imutável e eterno, aquele que sempre é. Eu sou luz, consciência, amor universal, imutável e eterno, aquele que sempre é. Eu sou luz, consciência, amor universal, imutável e eterno, aquele que sempre é. Eu sou luz, consciência, amor universal, imutável e eterno, aquele que sempre é. Eu sou luz, consciência, amor universal, imutável e eterno, aquele que sempre é. Eu sou luz, consciência, amor universal, imutável e eterno, aquele que sempre é. Eu sou luz, consciência, amor universal, imutável e eterno, aquele que sempre é. Eu sou luz, consciência, amor universal, imutável e eterno, aquele que sempre é. Eu sou luz, consciência, amor universal, imutável e eterno, aquele que sempre é. Eu sou luz, consciência, amor universal, imutável e eterno, aquele que sempre é. Eu sou luz, consciência, amor universal, imutável e eterno, aquele que sempre é. Eu sou luz, consciência, amor universal, imutável e eterno, aquele que sempre é. Eu sou luz, consciência, amor universal, imutável e eterno, aquele que sempre é. Eu sou luz, consciência, amor universal, imutável e eterno, aquele que sempre é. Eu sou luz, consciência, amor universal, imutável e eterno, aquele que sempre é.
Eu sou luz, consciência, amor universal, imutável e eterno, aquele que sempre é. Eu sou luz, consciência, amor universal, imutável e eterno, aquele que sempre é. Eu sou luz, consciência, amor universal, imutável e eterno, aquele que sempre é. Eu sou luz, consciência, amor universal, imutável e eterno, aquele que sempre é. Eu sou luz, consciência, amor universal, imutável e eterno, aquele que sempre é. Eu sou luz, consciência, amor universal, imutável e eterno, aquele que sempre é. Eu sou luz, consciência, amor universal, imutável e eterno, aquele que sempre é. Eu sou luz, consciência, amor universal, imutável e eterno, aquele que sempre é. Eu sou luz, consciência, amor universal, imutável e eterno, aquele que sempre é. Eu sou luz, consciência, amor universal, imutável e eterno, aquele que sempre é. Eu sou luz, consciência, amor universal, imutável e eterno, aquele que sempre é. Eu sou luz, consciência, amor universal, imutável e eterno, aquele que sempre é. Eu sou luz, consciência, amor universal, imutável e eterno, aquele que sempre é. Eu sou luz, consciência, amor universal, imutável e eterno, aquele que sempre é. Eu sou luz, consciência, amor universal, imutável e eterno, aquele que sempre é. Eu sou luz, consciência, amor universal, imutável e eterno, aquele que sempre é. Eu sou luz, consciência, amor universal, imutável e eterno, aquele que sempre é. Eu sou luz, consciência, amor universal, imutável e eterno, aquele que sempre é. Eu sou luz, consciência, amor universal, imutável e eterno, aquele que sempre é. Eu sou luz, consciência, amor universal, imutável e eterno, aquele que sempre é. Eu sou luz, consciência, amor universal, imutável e eterno, aquele que sempre é. Eu sou luz, consciência, amor universal, imutável e eterno, aquele que sempre é. Eu sou luz, consciência, amor universal, imutável e eterno, aquele que sempre é. Eu sou luz, consciência, amor universal, imutável e eterno, aquele que sempre é. Eu sou luz, consciência, amor universal, imutável e eterno, aquele que sempre é. Eu sou luz, consciência, amor universal, imutável e eterno, aquele que sempre é. Eu sou luz, consciência, amor universal, imutável e eterno, aquele que sempre é. Eu sou luz, consciência, amor universal, imutável e eterno, aquele que sempre é. Eu sou luz, consciência, amor universal, imutável e eterno, aquele que sempre é. Eu sou luz, consciência, amor universal, imutável e eterno, aquele que sempre é. Eu sou luz, consciência, amor universal, imutável e eterno, aquele que sempre é. Eu sou luz, consciência, amor universal, imutável e eterno, aquele que sempre é. Eu sou luz, consciência, amor universal, imutável e eterno, aquele que sempre é. Eu sou luz, consciência, amor universal, imutável e eterno, aquele que sempre é. Eu sou
luz, consciência, amor universal, imutável e eterno, aquele que sempre é. Eu sou luz, consciência, amor universal, imutável e eterno, aquele que sempre é. Eu sou luz, consciência, amor universal, imutável e eterno, aquele que sempre é. Eu sou luz, consciência, amor universal, imutável e eterno, aquele que sempre é. Eu sou luz, consciência, amor universal, imutável e eterno, aquele que sempre é. Eu sou luz, consciência, amor universal, imutável e eterno, aquele que sempre é. Eu sou e assim o é.